No último episódio de Pokémon Brilliant Diamond, nosso herói salvou o pai de uma menina que estava sendo feito de refém. Vendo os dois se abraçarem e por não ter chorar igual, neném. Pra que isso, cara? Que maldade você fez comigo. Ao sair da cidade de Floroma, porque é o que resta, encontrou uma garota misteriosa na entrada da floresta. Ao ouvir o pedido da garota para ajudar ela a sair daquele lugar, nosso herói decidiu aceitar. No caminho da floresta, esfaqueou vários treinadores inocentes que não tinham nada a ver, gritando, olha o corte, antes de dar o golpe. Alguém prende esse malfeitor e dá almoço pro narrador. Eu tô contando vídeo, não as pessoas, seu maluco. Ao chegar na saída, essa frase é certa? É sim. Viu a garota, Vovô Cherry, e agradecer por ele ajudá-la a sair de lá. Chegando na cidade de Eterna para o novo ginásio batalhar. Agora pronto para pegar mais uma insígnia se não perder. A senhora Francisco, nada Pokémon! Galera, pois bem, hoje trazendo pra vossas senhorias um novo episódio da nossa série de Pokémon Brilliant Diamond. E exatamente agora nós estamos num evento ao vivo em tempo real lá em AT.live. Tem muita gente que chega quando inicia uma série nova no canal, que chega pela primeira vez e acha que eu não tô zoando com o evento ao vivo em tempo real. Tô zoando, tá? Só pra ficar bem claro. Então não esquece de entrar em AT.live, porque na live de hoje nós vamos sortear uma cópia desse jogo, tá? As regras estarão lá no chat pra quem quiser acompanhar também. Você não precisa estar presente, mas é legal pra eu te enviar aqui na hora, né? Então participe em AT.live. Não esquece que hoje vai rolar o sorteio e também a nossa linda caça Shiny pra tentar pegar o nosso Shinx amarelinho e botar ele no nosso time bonito. Lembrando que o nosso time ainda está com o Severino e a Recruta, tá? A gente ainda não mudou isso. Esse esse Graveler tá aqui só pro Shiny mesmo, esse é o nome dele. E esse Patilício chamado Pikachu aqui, originalmente colocado, ele tem o Runaway, então eu tava utilizando ele pra poder pegar Shiny mesmo. Por isso que eles estão aqui, tá? Mas eles não fazem parte exatamente do time, mas podem ter sua utilidade, porque hoje, aqui em Eterna, nós vamos enfrentar o ginásio da Gardena, que tá bem aqui. Esse é um ginásio interessante, é um ginásio que não tem como a gente fugir de batalhar. É impossível. Então a gente vai entrar aqui e ter que enfrentar todos os Grunts antes de chegar nela. Não seria Grunt exatamente, né? E justamente é isso que a Gardena fala. Ela fala que a gente tem que enfrentar todo mundo do ginásio dela antes de chegar nela. Olha que bonito que ficou, velho. Isso aqui é um labirinto, tá? A gente só vai ver, tipo, pedaços da cabeça dos treinadores atrás das árvores. Eu meio que sei mais ou menos a localização. Acho que o primeiro ficava aqui. Aqui? Aqui mesmo? Então é só a gente encontrar cada um dos treinadores e batalhar com cada um deles. Depois que a gente fizer isso, é bem simples. Esse jogo, como ele foi feito em cima dos moldes do jogo original, tem algumas coisas que são meio bizarras, né? Por exemplo, eu coloquei no menu de start os textos pra ficarem mais rápidos. E quando você coloca o texto mais rápido, às vezes quando a caixa de diálogo some, fica um segundo sem nada, que nem ficou agora antes dessa treinadora. Porque no jogo original, o jogo ainda tá esperando eu pular o diálogo. É meio irônico isso, né? Pra ser bem sincero, é uma parada meio que não tem nada a ver. Já que o jogo original também tinha essa função, né? Não faz muito sentido. Mas ele rola essas loucuras. É uma feature legal que eu particularmente não conhecia, eu nem sei se tinha no original, eu acho que não tinha. Mas eu vou ter que forçar muito minha memória pra lembrar, porque eu acho que o treinador nem aparecia ao fundo. É que nesse jogo, às vezes, quando você encontra um Pokémon selvagem, o treinador, ele entra em foco, né? Por exemplo, eu entro numa batalha contra uma Roselia, por exemplo. Não aparece a Roselia entrando em combate, aparece o meu rosto, né? O rosto do treinador, né? Do nosso personagem. Isso significa que o Pokémon adversário tem pelo menos 2 IVs perfeitos. Isso é uma feature legal. Eu não sei se tinha em outro jogo, juro pra vocês. O último jogo de Pokémon que eu realmente entrei em competitivo, pesado assim, né? De ficar cracudo mesmo, ficar buildando e tal, foi o XY, que já faz bastante tempo. Eu acho que a próxima fica aqui, eu acho. É aqui mesmo. Ok, eu acho que com o Severino não vai ser tão complicado aqui a gente passar. Mas Roserade é chato, como vocês bem já imaginam, né? Se der ruim e a gente tiver que colocar a recruta em batalha, o que seria uma péssima decisão, eu acho que, pelo menos com o pack, a gente consegue tirar alguma coisa, né? Porque a recruta não vai só sorrir e acenar, ela vai dar bicada, né? Ela vai atacar com o pack, né? O pack do pezinho. Vocês compravam o pack do pezinho da recruta? Linda, poderosa. Deixa eu vir aqui usar o Wing Attack.
Aliás, no primeiro episódio, eu nem continuei esse papo, mas no primeiro episódio vocês responderam confirmando que a recruta, na verdade, é uma menina. E eu não sabia dessa, mano. Aí, ó, a representação feminina no grupo da galera. Achei top demais, já gostava dos pinguins, agora gosto mais. Let's go, bora. Outro Buildio, beleza. O Buildio, na verdade, é um Pokémon que eu queria pegar ele Shiny também, porque eu acho que o Roserade seria um Pokémon muito interessante pra gente ter no nosso time. Inclusive, vocês podem, em todos os episódios, deixar nos comentários que Pokémon vocês gostariam de ver aqui, porque afinal a gente tem bastante vaga, só tem duas que foram preenchidas, né? Eu gostaria de pegar o Shinx, talvez colocar o nome dele de Alex, por exemplo, porque eu tô fazendo praticamente o Madagascar ambulante aqui. Cadê um Fuete pra ser o Rei Julian, né? Bom que o Wing Attack tem bastante PP, né? Tá arrancando bem, tem bastante PP. A gente vai matar com um HK só aqui mesmo. Porque o Severino não tá com nível tão alto. Severino tá o quê? 16? Eu não parei pra ver. Não, tá 27. 16 era no último episódio. Esse nível aumentou o suficiente, povo, porque a gente jogou muito no Underground, né? Caçando as estátuas e tudo mais. Então, acompanhem na nossa live, porque lá eu tô dando muitas dicas, né? De como a galera pega Shine e tudo mais. E por mais que você não tenha o jogo agora, você pode ter. Não esqueça disso, Bakuri. Não é ali, eu acho, né? É ali, eu tô vendo a perninha, ó. Tô vendo a perninha, mano. Olha só, aqui tá árvores quase crescidas. No jogo original, ficava parecido com as árvores de cut. As árvores que você podia usar o HM1, né? O cortar. Que, inclusive, a gente vai pegar aqui nessa cidade também, além da bike, né? Eterno é uma cidade muito importante. A gente pega o kit de explorador, pega a bike, pega o cut, direito de usar ele fora de batalha. A gente tem um encontro com a segunda comandante, que provavelmente eu devo fazer nesse episódio. Que vai ser bem interessante também. E eu acho que vai contribuir bastante até pro enredo do jogo, né? Essa cidade, ela é bastante importante. A segunda comandante, no caso, é a Júpiter, né? Quando a gente vai enfrentar ela... Ela tá tentando roubar um Clefairy do dono da loja de bike. Eles meio que tomam conta de um prédio, dizem que o prédio é deles agora. É até engraçado que quando você entra... Eu não lembro se você tinha que falar com o personagem quando você entra ou já rolava uma ceninha sobre isso. Eu acho que eu tinha que falar. Que ele dizia, você tá vindo aqui pra doar seus pokémons, é isso? Pra nossa causa? Eu achava isso muito engraçado. Ele, não vai? Então vou ter que batalhar com tudo. Tipo, uma parada mesmo assim. Tinha umas coisas muito irônicas nesse time, né? Mas aqui revela muita coisa. Inclusive, a Júpiter, ela diz que o objetivo deles não é conquistar só Sinnoh, né? É conquistar o Além das Estrelas e tal. É uma frase meio poética, mas... Não necessariamente isso é verdade, porque eles querem resetar a parada, né? E colocar o Cyrus como líder. Aliás, não tá muito distante da gente encontrar o Cyrus, né? A gente encontra ele na frente do Monte Coronet, que é... Daqui a pouco, né? A gente vai voltar aqui pra baixo pra Oriburg... A gente pega o Versus Seeker, se eu não me engano, daqui a pouco também. O Versus Seeker é aquele item que, quando você dá um tanto de passos, você consegue resetar a batalha com o treinador. Por exemplo, a gente passa numa rota, onde tem um monte de treinador que a gente já pegou experiência, aí você reseta o número de passos que você deu, usa o Versus Seeker, e todos esses treinadores batalham com você de novo, né? Eles ficam ativos pra batalhar. Inclusive, no Let's Go, o Versus Seeker lá, ele tava até aumentando o nível dos treinadores, né? O que era bem legal, então acho que aqui eles vão fazer a mesma coisa. Vamos lá então, vamos enfrentar a Gardena. Se o Roark não tinha um visual agradável, ou era um visual genérico, não é o caso da Gardena. A Gardena, tem um visual maravilhoso. Ela é supimpa de supimpa no quesito visual. Eu acho que é uma das treinadoras tipo planta, né, de ginásio mais da hora que tem. Tô muito irado. E vambora, Gardena neles. Andou Cherubi, é muito carismática. Ficou muito maneiro o visual. Let's go, bora. Uma coisa que eu senti falta é que eu achei que eles iam colocar pra você trocar de roupa mais cedo no jogo, né? Mas vai demorar pra caramba, eu acho que ainda pra gente chegar nisso. Ok, no problem. Vamos lá. Ela tá nível 19, vamos meter um Wing Attack na cara dela. Tirar o Cherubi de cena. Tudo sussa. Mais sussa que só doidice. É cara crachá. Realmente aí tem cara e crachá, ó. O Cherubi tem a cara e atrás tá o crachá pendurado nele. Ah não, agora eu quero um Cherubi colocar um dele de cara crachá, velho. Pra fazer parceria. Nossa, ela tinha um Turtwig. Ah, ela tinha um Turtwig mesmo. É verdade, ela tinha um Turtwig. Na versão original ela tinha também. Caraca, isso foi um baque de nostalgia ali, aquela frase ali. Que coisa esquisita, né, mano? Como o cérebro humano funciona, dá uns flash do nada, tá vendo? Ok, no problem. Depois dessa batalha aqui, então, a gente vai pra subir pro prédio ali da Team Galactic e a gente encontra a Cynthia aqui também. Inclusive, a Cynthia, ela mente e não mente, né? Porque ela fala pra gente que ela é uma treinadora também.
E de certa forma ela é, tá ligado? Só que ela fala que ela é uma treinadora como a gente. E não é, né? Eu tenho um Severino level 27, né? Ela tem os Pokémon do nível 419, tá? 72 e Guaraná com rolha, tá? É. Não deu muito certo. Severino suipou geral, só no hit kill. Fala dele, não consegue, cara crachá. Conseguimos. Severino foi uma boa... Mano, foi realmente uma ótima escolha pra ficar no time. E pegou o Aerial Ace ainda. Nossa, se eu soubesse, eu teria usado minha Harikand nele, mano. E a gente já pegava o Aerial Ace também. Eu vou tirar... Vou tirar o Real Wind mesmo. Daqui a pouco ele já ganha outros ataques, eu tiro o Taiko também. Só que eu não quero fazer o moveset só voador, embora seja bom pro Stabby, mas... Eu quero deixar o Severino um pouquinho mais versátil, porque mais pra frente ele vai... Ele vai se tornar, entre aspas, mais inútil, né? Porque a batalha... Ah, que bonitinha, mano. Que a batalha de ginásio vai ficar mais difícil mais pra frente. Por causa da tipagem mesmo. Ok, no problem. Então aqui a gente conseguiu mais uma insígnia linda e cheirosa. Dessa vez sem passar tanta dificuldade que a gente passou com o Rourke, né? Mas é um ginásio bem maneiro. É um ginásio que ficou muito bonitinho, mano. E agora a gente pode utilizar o cut fora da batalha, né? O cut, aliás, que a gente não tem, porque quem dá pra gente o cut é a Cynthia, né? Ela vai entregar aqui pra gente aqui em cima. E ganhamos o TM86S. É o Grass Knot. Ok, no problem. Não tem quem utilizar ainda, pra ser sincero, mas... Conseguimos vencer, então, o nosso segundo ginásio. Foi bem mais tranquilo do que eu esperava, até porque a gente tá explorando muito o Grand Underground, né? Que, aliás, é uma feature muito legal, velho. Eles tiraram algumas coisas, né? Como, por exemplo, a brincadeira lá das bandeirinhas ou do pega-pega. Mas eu acho que isso aí é o de menos pra grandiosidade que eles transformaram lá embaixo, né? Ficou bem mais legal. E principalmente, não tem mais aquelas armadilhas, né? O que era muito mais legal. O sistema dos Diglett e Dugtrio é muito mais divertido. Inclusive, eu tenho que fazer um tutorial de como pegar Shiny pra vocês, né? Eu preciso criar ele certinho. É que eu tava esperando pegar o Pokéradar, né? Mas eu posso fazer separadamente, né? Um pouquinho aqui, um pouquinho ali. Ok, aqui na frente a gente vai encontrar então a Cynthia. É, ela vai dizer que ela é uma treinadora igual a gente e tal. E ela pergunta se a gente tá trabalhando com o Rowan, porque a gente tá com a Pokédex dele, né? E lógico que é a humildade dela falar que ela é uma treinadora igual a gente, porque, né, a gente tem dois Pokémon level 20 e ela tem os Pokémon 72, como eu falei. E ela diz que aqui em Eterna City tem uma estátua de um Pokémon antigo e que ela vem estudando sobre essa estátua. E aí ela dá o cut pra gente também, que virou o TM93S. Que agora a gente pode utilizar ele como Hidden Move, fora da... Das batalhas, né? Porque a gente já ganhou da Gardena. Aliás, é Hidden Move, é por isso que é HM, né? No caso. Ok, no problem. Let's go, bora então. A gente pode cortar este matinho bonito aqui. Seguir adiante pra poder enfrentar a Júpiter. Lembrando que... A Júpiter aqui, ela tá tentando sequestrar o Clefairy ali. Não! Por que que eu entrei? Aí eu vou... Eu vou fazer aqui primeiro, porque eu acho que tem um item ali pra esquerda. Esquerda ou direita. Oh, não, é esse cara que fala! Não, não. É esse cara mesmo. Eu achei que era Júpiter que falava, tá ligado? Mas não, aqui eles não querem conquistar o mundo. É além das estrelas. Olha só que irônico. E você, Bakuri? Ah, aqui que fala. Você quer vir aqui? Você veio aqui para doar seus pokémons? Vou ter que te expulsar, que nem eu fiz com o cara da bike, né? O dono da loja de bike. Foi isso que ele falou. Let's go, bora então. Batalhinha em dupla. Esse prédio aqui, a Team Galactic, tomou conta. Mas é engraçado que se você for lá fora na placa, antes e depois, e olhar a placa do prédio, que eu deveria ter feito, aliás, é, aparece que esse aqui é o prédio da sede da Team Galactic. Eu não consigo entender como que, governamentalmente falando, se é que essa palavra existe, é, como que o mundo Pokémon deixa um time desse começar a florar, tá ligado? Tipo assim, ah, não, a gente vai começar a se reunir aqui pra fazer umas pesquisas meio cruéis, assim, pra resetar a humanidade. Eu espero que vocês entendam e não interfiram. Obrigado, governo. Capa, capa, capa. Tá ligado? Não faz sentido essa porra, velho. Como é que os caras têm uma sede, mano? Bagulho é ilógico. Vou jogar um Bubble Beam. Não lembro de a gente ter visto o Bubble Beam, mano. Tomara que apareça um Camaro, velho. Me siga para mais memes de novo, mano. Let's go, bora. O episódio de hoje, ele tá saindo um pouquinho mais tarde, tá, povo? Até porque eu me atrasei na hora da gravação. Quer dizer, eu acordei tarde pra me atrasar com calma, né? Então, deu tudo certo. Tomei meu cafezinho supimpa. Meus pãozinhos integral com ovo. Coisinha delícia. Então, por isso que atrasou esse episódio. Eu acho que o último já bateu 7K quando eu tô mandando esse aqui, mas... Ainda assim... Eu acho que tá no horário. Tá tudo certo. Não esquece da meta também, que puder contribuir com gostei. Ajuda demais. Que bom que eles têm bastante Pokémon inseto aqui, né? Se torna bem mais tranquilo a gente passar. O Severino no começo do jogo, ele é extremamente útil, né, velho? Usou Aerial Ace. Cascun já caiu. Então foi bem de boa. Então, o que a Júpiter tá fazendo aqui é tentando roubar o Clefairy, né? Aliás, quando a gente impede ela roubar o Clefairy,
Ela até fala, né? Ah, mas eu nem precisava mais mesmo desse Clefairy, porque a Mar já conseguiu pegar a energia eólica que a gente precisava e tal. Não vou pegar o Fire Attack, não. Pode ter uma utilidade na hora da captura de algum Pokémon, mas eu não quero, não. Zababobim na cara. Perícia. Ok. E a gente salva o dono da bike aqui, assim que a gente consegue a nossa bicicleta e pode passar pela rota aqui de baixo, né? Que é a rota da bicicleta mesmo. Que leva lá ao Monte Coronete e Oriburg de novo, né? Inclusive, quando a gente salva o Clefairy, o cara fala, né? Ah, essa tal de Júpiter veio aqui, olha a Lan House aí, ó, coisa bonita. Essa tal de Júpiter veio aqui, todo mundo na tela do Windows. Let's go, tá todo mundo na telinha, meu amor. E aqui tem mais uma batalha, eu acho? Acho que tem mesmo. Ok. Então, quando a gente salva o Clefairy, o dono da loja de bike, ele fala, né, que ela queria pegar o Clefairy porque ela ficava dizendo que ele era um Pokémon que veio do espaço e que a energia que ele emite é importante para os estudos da Team Galactic e tudo mais. Os comandantes, no caso, eles literalmente, os três, saem em busca de energia. É isso, o objetivo deles é pra energia. É engraçado até o enredo desse jogo, como alguns personagens tendem a ser meio misteriosos, diferente de outros jogos, né? Até, por exemplo, o Sword and Shield, né? Que todo mundo já é mais objetivo no que diz respeito a inimigos, né? Todo mundo sabe quem é quem e tudo mais. Eu acho que no Sword and Shield isso é importante, né? Até porque tem a galera que segue a Marnie ali que tem que ficar ligado porque não são exatamente vilões, né? Mas aqui é tudo mais misterioso, né? Eu lembro que eu já cheguei a suspeitar até da Cynthia quando eu joguei o jogo, quando ele saiu. Porque, afinal, ela aparece mais vezes onde o Team Galactic tá. E ela tá estudando uma estátua de um lendário, saca? E você fica com essa porra meio que encucado, né? Só que lógico que não é, né? Mas vocês sabem. Aliás, a Cynthia é que a gente tem que se preparar pra fazer um time bem forte. Porque senão, rapaz... Mano, olha esse piso desse jogo, mano. Eu sei que todas as batalhas são em fake scenario, tá ligado? Eu não gosto disso. Fazer o quê, tá ligado? Mas a franquia Pokémon vive fazendo isso ultimamente. Por exemplo, você vê que o fundo do cenário não é um escritório. Entende? É tipo um fundo roxo... Umas estrelas, tá ligado? E a logo do Team Galactic de fundo. Saca? Não sei por que eu pegaria o Stealth Rock, até porque eu não vou usar o só pro Shine, né? Porque ele só serve pra Shine mesmo. Então, não vou usar ele competitivamente. O Stealth Rock pra campanha do jogo é meio meme. Ok. Tipo, não tem esse cenário de fundo da batalha, né? Isso eu acho meio irônico. Caraca, esse cara tem um Kadabra, mano. Eu lembro dessa batalha, velho. Se ele não tiver, eu vou... Travel. Se ele não tiver, eu vou bugar. Ele tem um cadáver. Ai, meu Deus do céu, cara. Que nojo meu vício nessa franquia. Tu tá maluco, velho. Pelo ridículo, mano. Let's go, bora. Já toma intimidate do Severino. Severino, hoje é o garoto propaganda, rapaz. O bicho tá atunado. Vamos vir aqui e utilizar... Vamos ver quanto é que o Kick Attack vai tirar, já que ele é nível 15. Eu acho que eu não vou matar. Eu matei. A defesinha dele tava meio meme. Conseguimos tranquilamente vencer o Sr. Trevon. Que precisa de um banho urgentemente e fazer essa barbinha futsal, 5 fios pra cada lado. Let's go, vamos subir aqui. E aqui a gente vai encontrar a Júpiter. Olha só que louco que ficou o ângulo da câmera. Era tão afastado no jogo original, né? E tá o tiozinho da bike ali. Vambora então, vamos enfrentar a cidadã. Basicamente, nós vamos impedir ela de levar o Clefairy, como eu falei. E a gente pega lá embaixo a nossa bike também e tudo mais. Caraca, o visual dela ficou insano de maneira, velho. Mandou um Zubat. Ok, então. Asa versus asa, mano. Bora, Severino, é cara crachá, rapaz. Ai, que coisinha bonita. Tá feliz já. Usou Intimidate. Mas o Zubat tem Nerf Focus, né? Então tá safe. Vamos vir aqui, vamos... Vou dar um Quick Attack. Ele já é um pouco mais forte. O time dos comandantes, eles tendem a ter... Oh, pelo amor, ele não ficou hipnotizado, tá ligado? Ah, coisa bonitinha. Eles tendem a ter IVs perfeitos, né? Então eles são mais fortes mesmo, são mais resistentes, né? Mas como a gente participou muito do Grand Underground, acaba que dá pra passar por aqui de boa. Eu vou ver se eu tiro meus pokémons da série da box quando a gente for pegar Shine, né? Ou eu paro de matar, né? Passa só por encontro. Eu não vi que pokémon que era, mano. Ah, era o... Skuntank, né? Tá valendo, o Severino ainda pode fazer alguma coisa. Vamos ver quanto que o Aero Ace vai arrancar agora. Vê se eu faço corte esse moicano em cima da tua cabeça. Nossa, ele meteu um Flamethrower, velho. Sem ser stab, mas dói. Nossa, mano, inacreditavelmente a animação do Flamethrower tá mais bonita que a do Sword and Shield, velho. Tá de meme.
Comeu a Barry, tranquilo. E agora a gente consegue vencer ele, eu acho. Talvez até com o Kiki Ataque eu já consiga matar. Mas tá resistindo mais mesmo. Não é à toa que é um tanque, né? Olha, se eu tomar outro desse, deixa a gente perder, velho. Mas eu vou meter um Kiki Ataque aqui e apostar na vitória. Ai, não! Usou Poison Gas. Ah, é o seguinte. Eu ataco primeiro por causa do Kiki Ataque. Então, se ela não curar, a gente ganhou. Se ela curar, eu nem curo Severina. A gente troca de Pokémon. Mas eu acho que ela não vai curar. Ela não curou. Homem! Ok. Nossa, ele tinha Aftermath ainda. Que chato, velho. Capaz de matar. Fiquei com... O Severina ficou quanto? 4 de vida? Não, ele upou? Não, upou. Foi eu. Patilice que upou. Não quero mudar nada, não. Só tô com tubo por causa de Runaway, rapaz. Conseguimos vencer a Júpiter. Caralho, o visual dela ficou muito maneiro, mano. Tão bonitinho ver esses personagens todos arrumadinhos. E aqui é isso que eu falei, ó. Ela falou agora que a Mar já tinha pegado a energia lá do outro lado. E que eles não precisam mais do Clefairy. E ele fala que em agradecimento é só aí a gente ir na loja e pegar a bike com ele, né? E também cita que o Clefairy é... Ela ficava dizendo que ele veio do espaço e tal. Acabou a Lan House, galera. Fechou. Eu não lembro se tem item aqui, pra ser sincero, velho. Agora eu não lembro mais. Mas deve ter alguma coisa aqui, entendeu? Espalhado por algum cantinho, nas lixeiras, né? Tem algumas lixeiras que tem item. Não, tá vazia. Não dá nada, não. Vamos lá no centro Pokémon curar. E vamos pegar nossa bike, né, mano? Que é a vantagem de ser um herói, tá ligado? Deixa eu vir aqui. E verificar se é... Eu acho que é desse lado, porque eu acho que tinha cut pra pegar. Ah, ele chama um Bidoof, mano. Que irada. Ele chama igualzinho da pedra. Isso é muito prático, né, mano? Olha a estátua ali, que maneira, mano. A gente nem foi ver, né? Cara, eu sou um animal, né, velho? Nem fui ver a coitada da estátua, velho. Deixa eu ver se não tem nada pra cá também, que eu acho que tem, velho. Não, era só o Tiff mesmo. Ok. Vamos sair aqui, então, e dar uma bisoiada aqui na estátua. Ó. Bonito demais. Ó, agora dá até close, gente. Olha só que bonito. Tops. Ok. Vamos lá na loja de bike, então. Pegar a nossa recompensa por ter salvo o cidadão. Enquanto isso, Severino envenenado, porque eu sou um péssimo treinador, como deu pra notar. Só que agora não dá mais o efeito, né? Então tá de boa. É isso. Aqui ele vai passar pra gente como agradecimento. Agora ele leva lá! Olha que massa! Isso não tinha no jogo original. Ele entregava lá dentro. Ah, que irado! Blue, red ou yellow? Como eu vou trocar de roupa? Da vermelha, eu acho que a red vai ficar vermelho demais e vai ficar mais legal se eu não pegasse ela. Eu vou pegar yellow porque é a cor de cabelo do personagem. Que era amarelinha. Olha que bonita! Amarela! Amarela shine, mano. Amarela shine. Pegamos bikezinha, mano. Então, beleza. É mais prático, né? Pra gente poder utilizar as marchas e tudo mais. E na quarta marcha é difícil de segurar, né? Como ele falou. Olha só! Ah, podia estar amarela aqui, né? Já que eu peguei, foi amarela. Tá? Aí trocamos de marcha. Aceleramos. Trocamos de marcha. Ó. Nossa, é muito rápido, velho. Muito mais rápido, velho. Sim, eu tenho a bike agora, amigo. Ah, tá. Então, beleza. É só porque a gente pode descer aqui, né? Pra poder seguir para o próximo ginásio e também pra encontrar o Cyrus, né? Na rota da bike ali. Deixa eu vir aqui curar nossos pokémons, então, pra gente ficar certinho pra poder seguir pro caminho de baixo. E olha, fala, pô, bonita, era isso que eu ia dizer pra vocês e mais este episódio lindo da nossa série de Pokémon Brilliant Diamond. Se possível, deixe seu gostei, que ajuda muito, mas muito mesmo. A sua avaliação positiva é de imensa ajuda pro canal. Não esqueça de comparecer à nossa live que está rolando exatamente agora. Muito obrigado pela sua presença na série, obrigado pelos gosteis, pelos comentários e a maior doação de todos, que é a do seu tempo, como eu sempre falo, até em live. Muito obrigado, você é uma pessoa maravilhosa. Entre em t.live para acompanhar a live exatamente agora. Um beijo no coração, valeu, falou e até o nosso próximo vídeo comentado.